Quer saber tudo sobre o seu futuro, doenças, conquistas, problemas, missões, promessas e número da sorte? Clique agora na descrição e você vai conhecer o mapa astral, que está com valor promocional de 500 por apenas 197. Você ainda pode parcelar em até 12 vezes. Nossos clientes recomendam e você ainda vai ganhar diversos bônus. No mapa você vai saber tudo sobre passado, presente, futuro, vidas passadas e muito mais. Clique agora no link da descrição e garanta já a sua vaga e venha fazer um mapa astral. Atenção, são dois mapas pelo valor de um, mapa astral e mapa numerológico. Corre agora no link da descrição antes que se encerre as vagas e volte para o preço normal. Olá, Brasil! Olá, meus amigos! Sou Carlos Vidente, tudo bem com vocês, gente? Só passando para dar um toque para vocês de uma coisa. Vocês veem o reclamo, vê, estou sempre falando de futebol, falando dos times, o que está acontecendo. Vocês estão vendo hoje a desregularidade dos times de futebol. Os maiores estão ficando pequenos, os pequenos estão crescendo de uma forma completamente diferente que não dá para entender. Vou dar um exemplo para vocês. Quando o Flamengo jogou contra o Maringá, lá em Maringá, que perdeu de 2 a 0. Vocês deram vocês estão observando os times grandes, o Palmeiras com Bahia, enfim. Os times pequenos, que não, o Bahia não é um time pequeno, claro que vai que é um time grande, e os outros, tem muitos times pequenos, no sentido pequeno, mas que na verdade não tem a estrutura que os outros times grandes têm. Por exemplo, que tem o Flamengo, que tem o Corinthians, que tem o Palmeiras. Vocês perceberam que depois que começou a surgir esse meio, pessoal, essas apostas nas televisão, que o tal jogador não joga, os jogadores encolhem para não correr. Vocês observaram o jogo do Flamengo no dia de ontem contra o Bragantino? Claro, sem tirar o mérito do Bragantino, que é um time bom, maravilhoso, é um bom time. Mas pelo amor de Deus, vocês observavam, via aqueles jogadores, parecia que eles não corriam para não chegar. Dá uma olhada no time do Flamengo para vocês verem se tem alguma coisa a ver com o time que todo mundo é conhecido, que o flamenguista é conhecido ver jogar. Observe o jogador do Santos contra o Corinthians, para vocês observarem se não existe alguma coisa errada. Alguma coisa tem de errado que tem que ser investigado isso. Isso aqui é opinião minha, é minha opinião. Eu acredito que tem alguma coisa a ver com esse monte de aposta que está acontecendo na televisão. Alguém está levando dinheiro com esse negócio. Passando para falar para vocês sobre o mar. O mar em Santa Catarina, gente, já levou quase todo o areião, milhões que foram gastos ali, dinheiro público. Que foi jogado fora pela areia, tá? E hoje tá lá uma cratera. Dá uma olhadinha lá pra você ver o tamanho dos buracos que tem lá hoje, o mar tomando o que é dele. Cada dia que passa, forma um buraco diferente. E o mar infiltrando por baixo. Por baixo. Dá uma olhadinha que falta pouca coisa pro mar entrar por baixo do asfalto da avenida principal, tá? No centro de Balneário. Então dá uma olhadinha pra vocês verem que o quanto o Carlinhos Vidente é certeiro naquilo que fala. Quando eu falei para vocês algum tempo atrás, isso já é previsões minhas. E hoje vocês estão vendo o mar tomando o que é dele. Fizeram, já colocaram o barzinho novo dentro do mar, lá em cima do areião. O barzinho foi levado embora pela água. Já agora a areia está indo embora e o mar comendo por baixo e levando o areião embora. Será que já tem uma nova ideia para construir alguma coisa para tomar do mar? Ninguém consegue fazer nada contra a natureza. Faz hoje, a natureza toma depois. E eu vejo uma tragédia muito grande no Brasil, tá? Ou talvez no mundo, relacionado ao mar. Isso aí em pouco tempo. Inclusive em Santa Catarina, será um dos lugares mais tomados. Santa Catarina, lá no Espírito Santo, Rio de Janeiro, Fortaleza, enfim, Pernambuco e outras cidades. Se prepare, Santos, São Paulo. Então se prepare, que o mar tá vindo, mas tá vindo com gosto. Santa Catarina, nos próximos dias, já vai sentir o gosto do mar começar a invadir prédio, comércio e outras coisas a mais. Isso é já! Isso não é para longe, não. São as previsões que eu fiz lá atrás que está acontecendo agora. Nem quiseram acreditar. Dá uma olhadinha lá. E aí vocês vão ficar sabendo por que lá no Chile o pessoal me chama de Nostradamus. Não sou Nostradamus, eu sou apenas Carlinhos Vidente.